E o Mineirão virou parque de diversões de um garoto tricolor com espinhas no rosto, Lene. Jogo corrido, faltas duras, sangue e um show de um garoto. 18 anos, 23 jogos como profissional. Lene passou todo o primeiro tempo meio apagado. Aos 43, deu meio gol para o Fluminense. Sorte de craque? Pênalti que Petkovic bateu e depois agradeceu. Petkovic também bateu a falta que, na sobra de tuta, o Lene acreditou. 2 a 0. Persistência de craque? Craque, novamente, eu não. Eu ainda não estou nesse patamar, não. Mas tive só alguns lances que deu para jogar. No banco do Fluminense, um Oswaldo calmo. No banco do Cruzeiro, um PC agitado. E também um garoto promessa. Kerlon, 18 anos, como Lene. Seleção Brasileira Sub-17 como Lene. Kerlon entrou para jogar pela primeira vez contra o companheiro de seleção. E deu sorte para o Elber, que fez 2 a 1. Depois de um erro de passe de Kerlon na intermediária, Lene se livrou de Luizão. Driblou Diogo, deixou Dracena sentado e ainda escolheu o ângulo. A habilidade de craque? Não. É questão de oportunidade. Enquanto a torcida do Fluminense pedia mais um e gritava, Wagner diminuiu. 3 a 2. Lene foi o último a sair. E saiu de mão cheia. Ah, e com o chefe feliz da vida. A gente tem que se conter, mas não pode esconder a verdade. O garoto realmente é prodígio, né? Quanto menos espaço a gente tiver, der para ele, vai ser melhor para nossa equipe, para não ser surpreendida como a gente foi hoje.